as valquírias e as calças caídas. Venha até mim, Ragnar. Me encontre no frenesi. Salve, guerreira. Esse pântano é sua casa comunitária? O salão? É uma câmara ritualística de Drengar. Sou Skehold. Leal a Ragnar Lothbrok. Em Rugar e corpo, ferro e alma. Busco alguém disposto a realizar o ritual e me enfrentar em combate até a morte. Entendo. Você pode encontrar um oponente pior que eu. Então junte-se a mim, Inseider de Drengar. Ragnar me ensinou em Uppsala durante 9 luas e eu nunca parei. Só luto com alguém que entrar no mesmo frenesi que eu. Pois se não estivermos no mesmo estado, terei uma vantagem injusta. Então qual é a poção? Hidromel e pão podre? Uma cerveja sagrada com álcool altamente volátil e o fungo de Thor, Amanita muscaria. Eu e Ragnar bebíamos esse belo elixir antes de novas incursões. Costumava vê-lo transcender as leis da batalha. Beba do preparo que borbulha na minha panela. Depois entramos no frenesi juntos e apenas um de nós dele sairá. Percorra a Bifrost com passos pesados, Drengar. Bom. Você lutou bem, e nossa jornada foi justa. Agora a sua continua. Agora eu transcendo. Adeus. É minha vez de ver o Deus da poesia. De Ragnar Lothbrok.